A partir de agora entra no ar mais um programa da sua TVH, TV do Habilidoso. Curta, comente, compartilhe, deixe seu like. Seja membro do canal, ajude a mantê-lo. Doe através do Pix TV do Habilidoso, @gmail.com. TVHBR, o canal mais habilidoso do Brasil. Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem? Mais um programa Diálogo. Hoje o 25º programa e a 215 entrevistas que eu faço. Hoje o convidado aqui é o Eliomar de Lima. Eliomar, boa noite, seja Boa bem-vindo. noite, bom dia, boa tarde para todos vocês, internautas deste mundo, vasto mundo, hein? Pois é. Gente, o Eliomar é jornalista, radialista, colunista e blogueiro, nascido em dezembro de 62, no antigo bairro Coqueirinho, atual Parquelândia. Formou-se em comunicação social pela UFC e em letras pela UES, e fez especialização em marketing e gestão pela UFC. Eliomar trabalhou na Rádio Uirapuru, no Jornal Povo, no Jornal Tribuna do Ceará, no jornal O Estado, na rádio CBN e na TV O Povo. Importante informar que ele recebeu em 2011 a medalha Antônio Drummond, Direitos humanos, é. em reconhecimento aos serviços jornalísticos prestados pela Câmara Municipal de Fortaleza. Eliomar é filho do senhor Hélio Martins e da senhora Nadir Batista, fundadores do bar Besouro Verde, ali na Parquelândia, onde ele ainda mora hoje em dia. Então, gente, ele tem dois filhos e é casado com a senhora Socorro França de Lima. Eliomar lança no próximo dia 6 de novembro, Agora, segunda-feira, exatamente. segunda-feira agora, hein, gente? Se liga lá no o blog do Eliomar, informações sem preconceito, de forma independente, sem estar ligado a nenhum jornal e não a TV. Quem sabe ele se liga a TVH, né? Eliomar, após mais ou menos 40 anos de sucesso de carreira jornalística, você lança o seu blog, né? Nos conte em primeira mão o que os leitores poderão encontrar, lei de especial, no seu blog. Bem, gente, a partir dessa segunda-feira, 16, já vai entrar lá, blogdoeliomar.com. É um blog que promete, como sempre, dentro do meu espírito de jornalístico, operar da informação, muita informação de todos os tipos, principalmente na política local, na política nacional, com artes, com participação, enfim, de muitos artigos, articulistas importantes, também vamos ganhar e vamos ter nesta nossa trajetória. A trajetória porque eu sempre trabalhei no Povo 38 anos e cheguei a montar um blog. Na minha época não havia blog jornalístico, mas blog de todo tipo de variedade. Eu fui o primeiro no Ceará a pegar um blog e a trabalhar jornalisticamente. Tanto que existem mais trabalhos nas universidades sobre o meu blog do eliomar.com.br na época. Hoje é blogeliomar.com. E segunda-feira, portanto, a gente vai fazer este tipo de trabalho, operar a informação, levando informações para você, procurando informações de primeira qualidade e informações que não vão sair na mídia tradicional. Vai ser o nosso objetivo nesse nosso novo trabalho, que é um desafio. Mas, claro, contando sempre com a sua participação, com o seu apoio aí do lado de lá, leitor, amigo e com muitos patrocinadores. Graças a Deus, vamos ser, se Deus quiser. Leomar, a gente está no ar na TVT, no Barão de Itararé, Democracia Participativa, que é a atitude popular dos nossos amigos Souza Júnior, no Ezra, né, seu amigo jornalista, não. Né, estamos também lá no Sindicato Mova-se. E aqui conversar um pouco sobre esse blog, Leomar. Se você tiver alguma pergunta para a gente, estiver assistindo aí, fique à vontade, faça a sua pergunta, mande diretamente aqui para a TVH, né, para a gente poder ler a sua pergunta. Né? Leomar, seu blog irá tratar de notícias sobre o Brasil, Ceará, cultura, artes, Fortaleza, esporte. Você vai fazer o site sozinho também ou tem uma equipe aí que você Nós está? temos, nós temos, nós sempre tivemos colaboradores, mas eu sempre apareço, sou o titular do blog, e tem alguns colaboradores que vão estar participando, mandando informações para a gente. Eu tenho um leque de fontes de vários setores, vários segmentos. Por quê? Porque eu sempre trabalhei naquela de que o jornalista não pode ficar só bitolado num aspecto, ele precisa trabalhar no amplo, e eu sou desse aspecto. E eu tenho um espírito também, digamos, democrático.
Eu recebo todo tipo de informação, até porque meu blog sempre foi determinado e caracterizado como sem preconceito. Informação sem preconceito. E é isso que eu vou lidar e vou trabalhar nessa segunda-feira, a partir daí, portanto, com os meus colaboradores. E vai assistir gente da área sindical, gente da área da política, da economia, do esporte, vida e arte, enfim, cultura geral. Eu acho que é fundamental que nós tenhamos esse leque para que a gente possa, do blog, dar um toque, um pouquinho de portal também, para que o nosso leitor possa ficar antenado de muitas informações, mas informações buscando a qualidade, para que ele também crie um pouco de criticidade. É nesse aspecto que eu vou trabalhar, a partir desta segunda-feira, dia 6, blogdelomar.com. Fique atento, hein? Então, vamos botar aqui o blog na... Olha aí, já está na imagem, está bonito, viu? Está um visual bonito, nosso blog aí. Eu estou me perdendo. Está bonito nosso blog aí, você pode notar, pode observar. Inclusive, eu gostaria de dizer que também estamos já com um canal no YouTube, que antigamente canal, remontei o canal no YouTube, é o canal Eliomar de Lima, o E-Marisco Eliomar de Lima, no YouTube, já está no ar. E também no Instagram, blog do Eliomar, é o Instagram meu, que nós também estamos trabalhando, onde eu faço o Café com Notícia. Diariamente tem um vídeo onde eu faço uma informação quente, que todo mundo tem, e faço também um café bom, um café ruim, para que você possa se deliciar e, enfim, participar também com a gente. Nós temos mais de 12 mil seguidores, um vídeo por dia, mas temos mais de 12 mil seguidores no Instagram. Eu pretendo aumentar, claro, esse tipo de segmento e também no YouTube. No YouTube, antigamente, eu tinha um flash de Eliomar, mas aí não deu problema, nós tínhamos cerca de 17 mil seguidores. Estamos começando agora com o Eliomar de Lima, esse nosso canal do YouTube, você pode acompanhar também, tá certo? Beleza, Eliomar. E você tem aqui um dos personagens que eu achei bem interessante quando você começou a me mandar uns áudios durante a pandemia, que é o Tio Onofre. Surgiu na pandemia. O que? Surgiu o Onofre que adora os políticos. Né? Você vai pôr no ar esse Ratinho Onofre aí novamente aqui? Já está também. Incluímos uma parte dentro do nosso blog, segunda-feira, que é o Ratinho Onofre. Por quê? Porque o Ratinho Onofre adora os políticos. É uma espécie de sátira que a gente faz por semana, de algum assunto que chamou a atenção local ou nacional. O último episódio, a gente abordou a crise no PDT do Ceará. E, recentemente, nós colocamos sobre o Fortaleza, que foi o vice-campeão lá em Punta del Este também. O Leão, que estava vibrando, virou um gatinho, mas também estamos nesse aspecto. Vai ser variado, a gente adora os políticos, mas vai abordar vários aspectos e temas interessantes, sempre assim, para que a gente possa também não perder o humor, porque é importante manter na política o aspecto do humor, porque o humor e a ironia sempre tem uma mensagem a mais para os nossos leitores. É a forma que a gente tem de transmitir a mensagem que fica também através da ironia e do humor. Para vocês conhecerem, vamos colocar aqui um trecho do Ratinho Onofre, né? Vamos tentar colocar. Ah, legal, legal. Estou me perdendo aqui. Só um minutinho aí que ele vai entrar e sair embora. Pronto, vamos lá com o Ratinho Onofre. Olha aí. Olha aí. E estão chegando as histórias do Ratinho Onofre. Ratinho Onofre, que adora os políticos. Lá vem ele, Ratinho Onofre. Oi, Onofre. Oi, rapaz. Ah, tô tão cansado. Cansado de quê? Ah, não sabia, não. Eu fui pra Punta del Este, no Uruguai. Também torcer pelo Fortaleza. Foi? Foi, rapaz. Foi muito boa a viagem. Eu consegui entrar na bolsa no torcedor. Aliás, o torcedor que fez uma tatuagem da taça no braço. Olha, oh, meu Deus do céu, deu um azar tão grande pro nosso time. Mas aí... eu vi lá o jogo e tudo. E Fortaleza, rapaz, pois é, jogou até bem, não foi, não? É, jogou até legalzinho, mas faltou competência, né? É. Não fez o gol. O último lance do pênalti, o rapaz perdeu, mas o jogador vive sadíssimo, ainda perdeu o pênalti. Não, aí pênalti é loteria, como dizem, Onofre. É. Mas agora o Fortaleza vai botar a cabeça, não é isso? E partir pro Campeonato Brasileiro, não é isso? É, sei, mas...
Ah, meu Deus, Fortaleza daqui com tanta festa, com tanta alegria. O Fortaleza estava tão forte, rugindo, feito um leão. Pois é. E nós estamos voltando, Fortaleza, o leão feito um gatinho. Miau. Ai, eu posso tomar de gato, sacana. Esse foi Ratinho Onofre. Produção, Eliomar de Lima, o bonitão. É mentira, Té? Verdade! Você ainda meteu a novela aí, afeta no meio, a mentira afeta. Então é com humor político que a gente pode fazer a nossa política. É uma forma de mandar uma mensagem política ou em qualquer setor nesse aspecto. A ironia é fundamental nesse aspecto aí. A gente sempre consegue mandar mensagem. Nem o político ficou com raiva, como a gente tem o do PDT também que você fez, né? Escutem adiante. Não, não ficam com raiva, não, porque já sabe que a ironia é nesse aspecto mesmo. Ninguém vai no pessoal, vai mais no cenário. No episódio do que está acontecendo, ninguém nunca entra no pessoal. Quando você entra no pessoal, na figura, aí sim você pode ter raiva, mas no cenário não. Eu estou preparando, inclusive, um outro episódio do Rádio Nova sobre essa questão, né, do Cid Gomes, né? Os irmãos ficam brincados, né? O Roberto Cláudio, né, disse que ia se estressar, mas se estressou no encontro. Disse que foi traído pelo Cid Gomes. É muita comum, é muita conversa na política. A política é importante no Brasil, principalmente porque vira um dramalhão, vira uma novela mexicana no Brasil. É verdade. Aqui, Eliomar, a gente está presente com o nosso amigo professor do Direito Exteriorista, do artigo 5º da Constituição, o professor Vicente Kleber, né? Ah, legal. Prezado Eliomar, como você lida com as fake news antes de divulgar as notícias? Ah, muito bem, importante. É por isso que eu digo, olha, nesse cenário todo de informações, de mídias, de redes sociais, a gente tem que procurar filtrar o que é verdade e o que não é. A fake news engana a gente. Agora que essa tal de inteligência artificial é que é perigoso agora, que é perigoso mesmo. Você pode estar aqui, eu posso estar conversando, o cara pega me bota um áudio aqui na minha boca dizendo uma coisa e você acredita. Mas a gente tem que filtrar a informação, a fake news, tem que constatar sempre. E é nesse aspecto que muda. O jornalista é uma coisa e o internauta, aquele que adora fazer isso, sabe, é outra coisa. É a formação jornalística, é esse nosso preparo que vai fazer com que a gente consiga saber o que é fake news e o que é a verdade. É nesse aspecto. E é nessa área das redes sociais que você vai confiar no site ou não. E eu estou nesse caminho, a partir de segunda-feira, portanto, blogdelmar.com. Você tem a certeza que eu não jogo fake news. Você já caiu em alguma fake news, Eliomar? Caiu uma vez só, uma vez. E divulgou? Foi no início. Cheguei a divulgar. Ainda bem que era coisa simplória, era coisa mais do mundo artístico do que do mundo da política. Mas, ao mesmo tempo, eu divulguei, imediatamente os meus internautas anteciparam e disseram que não era verdade, que era mentira, sou um artista. E eu tirei da linha, tirei do ar. Mas é porque é uma coisa nova, né? Tem que dizer coisa nova. Hoje você tem noção de que mais ou menos você sabe o que é. Gente, o programa é para vocês também. Está divulgando o blog dele, que vai ao ar. Né? Segunda-feira, a partir de que horas? 6 horas, 5h30, 6 horas está no ar. Você já pode se atualizar no blog Eliomar de Lima, blogeliomardelima.com. Né? Blogeliomar.com. Blogeliomar.com. Bota aí, blogeliomar.com. Já está no ar. Você pode até acessar agora, porque está dando audiência, graças a Deus. Não vai encontrar muita coisa, vai encontrar só no newsletter, mas está lá. E mais os episódios lá, São vários episódios também. Exatamente. Mas, Eliomar, tipo assim, algumas informações que a gente pode passar. Eliomar, divulga isso para mim, por gentileza. Como o quesito dos helicópteros que a gente divulgou, né? Eu filmei lá os helicópteros, a entrega desse chefe de Boletinini, chorou ali. Estou aberto. Né? Mas eu passei informação errada. Né? Eu passei 6 mil metros de altura. Né? Passei um zero a mais em digitação, coisa assim, no tipo equivocada. Mas logo em seguida a gente foi alertado pelos leitores e corrigiu. Isso não diria que seria um fake news. Então, uma nova informação que você pode. Essa é a vantagem da rede social, você pode corrigir na mesma hora, ao contrário do jornal impresso. Só vai fazer a correção no dia seguinte. E é nesse aspecto que a gente tem essa vantagem, que a gente a joga com o online, né? Quem atua e trabalha online pode errar, mas ao mesmo tempo conserta essa área, essa vantagem, entendeu? E eu espero e confio que vocês que são do outro lado aí vão colaborar conosco
meus amigos assessores de imprensa também já estão mandando muita informação e a gente está titrando e vamos mandar muita informação e divulgar muitos fatos gerais. Informação sem preconceito, gente. Mas você busca mais a política cearense dos deputados? Eu gosto mais da política cearense, deputados, senadores, mas também não pode esquecer nossa tábua, que é o Brasil, que é o Brasil, tem que variar, vai ser sempre nacional, local, variar nesse aspecto, uma chargezinha aqui, uma novelinha para lá, para cá, a gente vai, nesse aspecto, jogar aí, vai dar certo a gente. E você ainda vai continuar cobrindo as viagens ou as chegadas dos... Em aeroporto, eu nunca deixei de aeroporto, eu reduzi minhas idas ao aeroporto, por quê? Porque a Alemanha proibiu nossos acessos de estacionamento, não tenho mais esse estacionamento, e eu tenho que estacionar fora do aeroporto para poder trabalhar, mas isso não é nada. Mas toda semana eu estarei no aeroporto também, estou sempre no aeroporto, nunca deixei de aeroporto, porque é importante a gente ter essa relação direta com as fontes, que são os parlamentares que embarcam, que acham, são os empresários, e eu sempre adorei trabalhar diretamente com a fonte, para evitar aquelas fontes malignas que sempre querem jogar, fazer aquelas plantações de notícias, que nós temos muito isso também na mídia. E eu sempre procuro o contato direto, com o telefone, com o pessoal, com as pessoas, e cobrir eventos. Nunca deixei de ir a eventos também. Recentemente estive agora na Academia Cearense de Letras, no evento em que o Tales Cavalcante, a Academia homenageou o ministro da Educação, Camilo Santana, como cidadão honorário da Academia Cearense de Letras. Mas, Elomar, você fazia essas coberturas porque estava trabalhando em um meio de comunicação? Não, nunca deixei. Independente disso, é coisa minha. Porque isso tudo tem um custo, né? Você se desloca ali de tudo. A minha dificuldade aqui, mas já cobri alguns eventos, né? Lançamento de livro, etc. Esse controle, Libra Neto, entre outros. Mas tem um custo para você se deslocar, pagar estacionamento e etc. Essa é a minha vantagem. O meu custo é o custo de trabalho. Por exemplo, eu vou fazer a cobertura disso aí, eu vou no meu carro, vou de Uber, faço a cobertura e volto para casa normal. Não vou gastar mais além disso aí, não. Então, dá para a gente fazer esse tipo de trabalho aí. Mas aí é importante que as pessoas também patrocinem o blog, de alguma forma, é importante que seja membro. Já vou estrear com patrocínio, graças a Deus. É interessante você falar também dos patrocínios, quem quiser se agradecer, fazer patrocínio, já quem quiser doar ao blog, não sei como é que vai ser. Tranquilo. É o Pix, como diz o Pix, né? Mas eu já estou com alguns patrocinadores já. O primeiro é o Colégio Marre de Master, viu? Já está comigo. Importante, a Rede Master me acompanha desde a educação dos meus filhos. Nazareno, meu amigo Nazareno, diretor professor Nazareno, sempre confiando no nosso trabalho. E tem outros patrocinadores que estão aparecendo. E algumas federações estão entrando também conosco. E quem quiser colaborar, assim mesmo. Mas nós vamos fazer um jornalismo como a gente sempre fazia. Sem frescura, de forma humilde, mas buscando a competência e a qualidade da informação. É isso que eu acho fundamental. O Nazareno era um dos donos do GEL, quando eu cheguei aí, né, também. Exato. Mas, isso é importante, gente, a gente ter um apoio para poder buscar boa informação, né, poder ter fontes e rodar o Ceará, os locais, atrás de dar boa notícia para todos vocês. Por isso que é importante ter patrocínios, ter boas amigos que mandem as notícias também, né, que a gente todo... Há um puxo, né, como o blog aqui está sendo lançado. Estou aposentado. Vamos colocar de novo o blog aqui. Estou aposentado. É o que eu digo sempre, jornalista que busca informação mesmo, ele não precisa ser rico. Eu não quis ser rico na minha vida como jornalista, não vai conseguir ser rico não. Então, o que é que eu faço? Eu gosto do que eu faço, eu sou operário da informação, vou buscar informação onde tiver. E é isso que eu gosto, é meu prazer. E esse gasto que surge me compensa, porque me dá uma realização pessoal. Eu adoro o que eu faço. Primeiro, eu acho que a prioridade é você gostar do que faz. Segundo, você faz com qualidade. Isso é fundamental. Com certeza, né? Com certeza, a realização pessoal da gente estar aqui fazendo esse programa com o patrocínio Minha Mãe, Carmo Maria aqui embaixo, porque a gente ter o trabalho já nos assegura de um bom trabalho, poder investir na comunicação e poder levar boa informação. Vocês estão aí vendo novamente a capa do site. Está bonito o layout do nosso blog, viu? Tá legal. Tá bonita essa a parte azul aí do nome. Ele divulgou em primeira mão a que viria, que Exato. É o estúdio, né? Até aí. E do lado direito da tela, vocês vão poder ver, no momento, as notícias mais populares, que é a divulgação dessa live e do Ratinho On Off. Então, os episódios todos do Ratinho On Off. Segunda-feira, você vai poder assistir, né,
ler e comentar outras notícias. Aqui deve ter um link que leve as pessoas ao seu YouTube, algum vídeo do seu Instagram, né? Meu amigo Instagram já está operando, meu Instagram, como eu disse, tem 12 mil seguidores, é legal, né? E meu YouTube eu comecei ontem, já tinha um bocado de já começando a se inscrever. Com o tempo vai dando certo, gente, porque a informação vai circulando e a gente vai divulgando e sendo divulgado, isso é importante também para a gente. É, isso é importante, a gente se unir, vários blogs também divulgá-lo, né, para continuar crescendo. A gente está aqui com 4.170 inscritos também no YouTube, e pedindo a vocês que venham sempre, façam suas perguntas, comentem, né, quem estiver aí pelas redes associadas, como TVT, Barão de Cararé, Sindicato Movas e outras. Anelmar, a gente vai chegando aqui aos 20 e poucos minutos. O que você gostaria de falar sobre o seu blog que você está lançando aí, que a gente não perguntou ainda? Lembrar que dia 11 agora, de novembro, às 11 horas da manhã, na sede da Associação Segue Empresa, eu faço um ato festivo de lançamento do blog, certo? Me pediu para fazer isso aí. Então, você é convidado, você pode ir lá na ACI, na Floresta do Peixoto, no centro de Fortaleza, 11 horas da manhã, do dia 11, a gente vai fazer um lançamento simples, não tem problema, eu não gosto de frescura, faço lançamento simples, para que as pessoas possam saber, afinal de contas, eu estou com quase 41 anos nessa profissão, profissão difícil, árdua e trabalhosa, mas que compensa, e eu reitero mais uma vez, sou feliz no que eu faço, e quem é feliz no que faz, rende. Isso que é fundamental. Dia 11 agora, 11 horas da manhã, na sede da Associação Cearense Imprensa, que fica na Praça de Peixoto, ali na Praça do Ferreira Centro da capital cearense. Passando esse sábado que vem agora, outro sábado. E né? Segunda estreia agora, Neomar.com. Fica atento. Fica atento, gente. Neomar, eu tenho dito aqui, no meu, eu li pegando assim nas suas coisas, você tem um café quente e um café frio, né? Exatamente. Eu lancei na época da pandemia, junto no Política Sem Censura, né, que era um programa que a gente fazia com o seu Clésio, com o Cleiton Monte. E o professor... Cleiton Monte que lançou o canal dele no YouTube. Não, não é o Cleiton Monte, não. É o Cleiton Monte, exatamente. Cleiton Monte, o professor Rosinha e alguns outros que vinham da contribuição, a gente tinha o Bola Dentro e o Bola Fora, né? Certo. Aí eu pudei aqui, café frio e café quente, café forte, né? Café quente, né, você chama, né? É. Como você costumava dizer. Aqui na TVH nós temos o Bola Dentro e o Bola Fora. Eu digo que hoje o café frio ou bola fora vai para o genocídio de Israel vem praticando na Palestina, para a guerra que a OTAN banca da Ucrânia contra a Rússia, para o PDT que não se estende, assim como para a diretoria do Ceará, né, que não se estende. O Ceará tem um time do coração, está tão grande, Nossa Senhora, vai pegar o bico aí, né, porque não tem mais condição de subir, né? Lamentar a situação do Ceará, deixar o Ceará quebrado. Ainda bem que a gente formou uma boa estrutura no time, né? A gente tem CT e outras coisas mais. Agora só volta o mesmo, acredito, que é contratar gestão, bem, né? Gestão, contratar bem com gestão, né? Mas ver que o Fortaleza está fazendo dever de casa com o Fortaleza, né? Fez a SAF, né? Vamos esperar o que acontece com o time do Ceará também, porque o Ceará precisa melhorar. O Ceará tem uma torcida maravilhosa. Fundamental do clube é ter o seu patrimônio. Qual é? É a torcida. E o Ceará é um patrimônio maravilhoso de torcida. Tanto Fortaleza como Ceará. E um não consegue viver sem o outro. Fica atento. Fortaleza sobrevive sem o Ceará. Ceará sem Fortaleza não sobrevive. É. E o Bola Dentro, né? O café quente, já é para você com o lançamento desse blog. Eu só tenho para analisar por continuar trabalhando, mesmo após aposentado, né? Vou fazer 61 agora. É novo, dá para continuar. Novo, bonito, jogado, bonitão, né? Eu me diria, falou, novo, bonito, jogado, 61. E com muito gás e com muita sede ao pote, vontade de trabalhar como sempre. Eu digo sempre, eu fico com raiva quando aparece notícias assim, idosa a partir de 60, gente. No Brasil, idosa depois de 75 anos. Mudou essa temática aí, questão da saúde. A partir de 75 anos no Brasil, o camarada vai ficar velho. Vai ficar tempo nisso. Principalmente agora, claro. Né? O censo do IBGE mostrou que 57% da população continua envelhecendo mais do que nascendo gente. Ou seja, porque a qualidade de vida melhorou muito, mas vai vivendo mais, a qualidade de vida melhorou. Então, 76, você começa a ter, de fato, nas costas. E agora, fugindo um pouco do seu blog, vai falando sobre sua carreira jornalista, o que é que você sentiu dificuldade no começo, que foi difícil enfrentar, se foi à faculdade, com...
Eu digo sempre na minha vida que eu não tive dificuldade de escolher o que eu queria, porque aos 14 anos eu já narrava futebol na periferia da capital Sagres. Tinha um time na Parque Alegre, que era paulistano, e eu comecei a treinar futebol, aí o pessoal gostou e me levava. Tinha uma rural, o dono da rural, o Sérgio Alvaro, me levava para a equipe. Eu, Flávio Pinto, que tem um blog lá no Caribe, Flávio Pinto, e o irmão do Elésio Pinto, que foi do árbitro de futebol aqui do Ceará. Era a nossa equipe, Rádio Nacional, na nossa época, quando eu tinha 14 anos. Eu narrava, o Flávio Pinto era repórter, o Elésio Pinto, que era árbitro de futebol, era o nosso comentarista, era a equipe daquela época. E a gente fazia o que é uma rural. Agora, se fosse hoje, iria. São tudo machistas, né? Porque não tinha uma mulher na equipe. Não tinha, né? É muito difícil, não tinha. Naquela época não tinha nenhuma mulher, não. Eu diria que as mulheres na paciência, o que é importante, é mesclar. Tem que mesclar sempre no jogo, né? É, fazer parte também com uma opinião diferente. As mulheres começaram a contribuir mais no futebol, né? E eu acho que eu não tive tanta dificuldade, porque optei pelo que eu queria. Sou feliz no que eu faço até hoje. Eu acho que a primeira regra é você ser feliz no que você faz. As dificuldades que você vai superar. É, e então você não teve nenhum momento que quis parar, que desistiu? Não, nenhum momento quis parar, não. Inclusive, o que eu estou querendo agora é buscando mais estudo. Estou tentando ver se faço uma pós-graduação, alguma coisa aí, para me aprimorar mais ainda, para mandar a demência, as tudo para o lado de lá, para o escanteio, para a cabeça ficar sempre com cuca fresca, fundamental. E eu digo às garotas que estão na pista também, né? Você... Divorciado também, estou divorciado, e é da vida, né? E vamos para frente. E com dois rapazes lá em casa, meus rapazes, 22 anos, então 22 anos e outro 26 anos. E vamos para frente, E você pretende também fazer podcast ou somente vídeos curtos? Eu acho que podcast também, vamos fazer. Podcast, gente, é uma palavra americana que inventaram para um programa de rádio, que você pode ouvir em qualquer horário. Só isso, não muda nada. De rádio, você escuta qualquer horário e pronto, é o podcast. É, o podcast é só o áudio, no caso do Ratinho é um podcast. O videocast é vídeo com áudio, que a gente está fazendo agora aqui no momento. Exato. E eu fico muito feliz de estar aqui participando da TV da Bio Idoso. Nossa amiga aqui, Luiz Regalo, tirando, desde a época do pai dele, né, Luiz? É. E estamos aqui sempre e buscando, e vamos lá, colaborar sempre também com a Bio Idoso aqui, que sempre traz pessoas de todos os tipos para participar da entrevista. É fundamental. Vamos transformar a rede social, as redes sociais, em um espaço democrático, fundamental, gente. Tivemos um perigo pra caramba recentemente, né? Tentativa de golpe, cuidado, cuidado na hora de votar, presta atenção, estuda quem é o camarada que você vai votar, vê o passado dele, se merece o seu voto, fica atento, não vai nessa conversa fiada de que, em defesa da moral, dos bons costumes contra a corrupção, esse discurso é antigo, é um discurso perigoso, tem cuidado nisso aí, viu? Ficar tentando que nem tem eleição para prefeito de Fortaleza e para vereador. Nunca se esqueça que você vota o vereador que vai apoiar seu prefeito. Está satisfeito com o prefeito atual? Cuidado. Então, vota no outro. Assim, tem que saber se votar. Você falou aí sobre esse ódio que a gente vive, viveu principalmente nesse período da nova redemocratização brasileira, né, com a tentativa de golpe. Nós falamos aqui de guerra, você também falou assim, até pouco de religião ao dizer que as pessoas tentam fugir. Mas o que eu queria dizer assim, que as pessoas tentam... Tudo é pecado, né? Os seus defeitos, para ludibriar, para tentar tirar de você dinheiro, etc. Então, diante desse tempo de guerra, me permita aqui um minuto, eu escrevi e publiquei lá no meu Instagram, @tv_h_br, esses dizeres, medo, pecado versus poder. Certo. Tudo é competição em nossa vida sociedade. Nos fazem ter medo do pecado, como alguns filmes eu tenho assistido, as pessoas, você vai para o inferno se não fizer isso, não sei o que, você vai ver. Então, eu fiquei refletindo. Nos trabalham para termos ódio ao próximo só porque pensam diferente de nós? Que Deus é esse que eles nos ensinam a ter medo, a competir entre a gente, a ter ódio, a não amar uns aos outros, a não amizade aos que pensam diferente, só porque ele é Ceará, é Fortaleza, como estava agora, porque eu torci sim Fortaleza, não vou mexer a camisa e por aí. Exato. Mas, claro, se perder também, tira uma brincadeira, porque tem que tirar, mas no momento a gente não deixa os caras ganhar, que a gente compete no outro nível do Ceará e no nível cearense aqui, né? Ou seja, há uma ganância em detrimento do pão dividido
do pão que poderia ser dividido em igualdade, ou pelo menos próximo dela, para a nossa desigualdade social não ser tão grande, e que gera também violência no nosso país, ou que gera guerras, como a gente está vivendo, por aí, como eu falei agora há pouco, quem ganha com isso, né? Será que não percebemos que Deus, no meu caso, fica a se existir, respeito às outras opiniões, quer uma igualdade de raça, de sexo, de cor, de economia e de violência? Que Deus, que bom Deus seria esse que não prega a fome, que prega a ganância, que prega o medo, que prega as guerras, a solução dos problemas, as guerras como solução dos problemas em detrimento, né, de pessoas que vivem nos bons palácios, enquanto outras não têm o que comer no meio da rua. Ou seja, que mundo é esse com tanta desigualdade social e econômica, né? Então, a gente tem que pregar mais a luta na internet, com a boa informação, né, com que a gente possa lutar por saúde pública de qualidade, lutar por um bom salário, onde você possa fazer o seu trabalho sem a ganância de ganhar grande dinheiro, mas que a gente possa fazer um trabalho bem feito. Pelo menos eu penso assim, não sei se você concorda. Você é um pecado. Todo o pecado é o exagero. O pecado é o exagero. Que tudo existe aí foi criado por Deus, né? Pelo Deus da sua confiança, pelo Deus da sua fé. Então, o pecado é um exagero, um excesso. O que é pecado? O homem rico demais, faltou no pobre. Camarada bonito demais, faltou no feio. Então, o pecado é exagero, que é o pecado. Entendeu? Porque tudo isso aqui é por Deus. E outro detalhe. João 15, 12. Essa que é a diretriz. Amar ao próximo, mate mesmo. O resto, pronto, é complementação. Se você ama ao próximo, como a ti mesmo, então você não vai fazer excesso, não vai abusar, você vai respeitar. É isso aí. É a religião, é apenas uma forma que a gente encontra o ser humano de tentar explicar de onde é que eu vim, para onde é que eu vou. O resto é falação e homilia. E o resto é a gente se unir, estar de mãos dadas, né? Exato. Quero te agradecer aqui a entrevista, Omar. Para dar o gostinho, quero mais, né? Para vocês compartilharem amanhã, depois do feriado, assistirem com calma. E a gente volta, o espaço está sempre aberto para divulgar seu site, para vir aqui trazer... E lembrando, segunda-feira agora, blogdelmar.com, fica atento. Peraí, agora sim, suas considerações finais. Pois é. E divulga a vontade. Foi muito bom participar aqui com você, estar com você aqui. Todo espaço na rede social para o bem é fundamental e é importante. O Abelidoso está trabalhando aqui, está buscando levar boa informação, boas entrevistas, é fundamental. Então, vamos procurar fazer a rede social boa, gente, sem polarização, mas sim com a dignidade, com o respeito ao próximo. Isso é que é fundamental. A comunicação boa é aquela comunicação que faz você crescer. Não interessa quem, mas se você cresce com aquela mensagem que você recebe, então você é um novo homem, uma nova mulher. Isso é que é fundamental. Fica atento, hein? Fica atento no blog dele, também nos Instagram, também do Hélio Omar de Lima. Bom, meu Instagram e meu canal no YouTube, Hélio Omar, com maiúsculo, Hélio Omar de Lima, ok? Vai ser fácil encontrar. Então, aqui já poderíamos lançar até uma dupla. É o Bonitão e o Abridoso. Parabéns para você. Sucesso para a gente. Sucesso para a gente. E a gente volta a qualquer momento nas redes sociais. Para vocês, uma boa noite, um excelente feriado. E fique em paz. Valeu.